até mesmo a de um príncipe. TV Corcovado, em 30 segundos, informa. O entupimento do esgoto na rua Antônio Carlos Monteiro da Silva, em São João de Meriti, tem causado sérios problemas aos moradores, que já fizeram várias reclamações à SEDAI. Mas até agora a empresa não resolveu o problema. O esgoto que vaza pela rua está exalando um forte mau cheiro e causando a proliferação de mosquitos. A comunidade pede à SEDAI que conserte o vazamento, já que as contas estão sendo pagas em dia, informou a TV Corcovado. Automobilismo, velocidade, projetos, emoção, lançamentos, debates, informação. Automobilismo, um programa que irá desvendar todos os segredos do mundo das quatro rodas. Feito para aqueles que curtem o universo do automóvel. Automobilismo, todos os sábados às 8 da noite. Automobilismo. Oferecimento, França Auto Center, a palavra-chave. Claro, a caderneta da Caixa é o investimento mais seguro. Em abril, os depósitos na poupança continuam rendendo de acordo com a LFT ou IPC. Vale o que for maior. Exatamente, vai dar mais que o over. Com a Caixa não tem riscos. E a poupança ajuda a realizar o sonho da casa própria. Ah, é? A senhora comprou sua casa assim? Caderneta da Caixa. Confiança, a gente deposita aqui. Jeito Moleque. É o mais novo LP de Zeca Pagodinho. Quando eu me lembro dos meus tempos de criança, jogo de botão, molde pelada, cara suja na calçada, calça curta e pé no chão. Manera, mané, manera, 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 mané. Jeito Moleque com Zeca Pagodinho. À venda em LP e cassete. Ana Claudinha. Papá, vamos aprender economia. Quem? E a... Feijão arco-íris, toucinho puleiro e hambúrguer especial. Confira o roteiro econômico. Diz, Salvador da Pátria, nojento. De segunda a sexta, 11h30 da noite, você vai ficar sabendo por que as coisas estão acontecendo. Marque um encontro com Murilo Neri e seus convidados. Toda a vida pública carioca estará em discussão num programa que vai mostrar todas as faces desta cidade. O Rio é Nosso, de segunda a sexta, 11h30 da noite. Oferecimento Dietil. Adoça como você gosta. Adoçante é Dietil. Nomes. Este foi um tempo em que a espada e a magia entraram-se em conflitos. Confio a chave da força dos patriarcas. A força dos patriarcas não pode cair nas mãos dos agentes do mal. O poder, representado por uma espada, foi disputado por dois irmãos. Duas forças opostas, representadas pelo bem e o mal. Volta! Você morrerá por essa espada. Este foi o tempo do Falcão Justiceiro. Jack Palance, especial do meio. Nesta terça, 9h30 da noite. Especial do mês. Oferecimento, aquecedores Cosmopolita. Elétricos e a gás, à venda na Casa dos Aquecedores. A Rede TV de Ofertas informa a seguir a promoção Barato Todo Dia. Tudo isso tem o CD Barato Todo Dia. Olha só, açúcar União e da Barra, café Bom Dia, leite tipo 3 e queijo Minas. TV, tudo com qualidade garantida.
tem acompanhado a seleção da refrigeração cascadura que dia a dia vem conquistando novas vitórias. Sob o comando do técnico Júnior, a equipe acredita no Brasil e está torcendo por esse país. Refrigeração cascadura, matriz Padre Telêmaco 39, filial linha comercial Padre Telêmaco 38, filial ar-condicionado Padre Telêmaco 25, cascadura é claro. 594-9147, 594-9147, vendas a prazo. Refrigeração cascadura. Recorcovado, em 30 segundos, informa. Eu estou aqui com o André Stein, que está representando a Organização das Mulheres Pioneiras, que veio nos convidar para uma exposição que eles estão promovendo. André, por favor. A Organização das Mulheres Pioneiras está comemorando os 41 anos de independência do Estado de Israel e, com isso, está promovendo uma vernissagem no Rio Design Center, no Leblon, do artista plástico israelense Benny Narkes. E qual é o tema dessa exposição? O artista ele trata muito da paz, né? E com isso pode-se perceber muitas pombas e um tratamento muito onírico nos quadros desse artista. É uma coisa muito bonita. Ele foi formado na França, já expôs no mundo inteiro. É a quinta vez que ele está aqui no Brasil. Deve ser bem bonito. Quem estiver interessado, você, por favor, repete aí o endereço, a hora e o local, André. A vernissagem será na quinta-feira, às 19 horas, no Rio Design Center, no Leblon, e contará com a presença do cônsul de Israel. E depois fica a exposição na sexta e no sábado, de 10 da manhã às 10 da noite, no showroom, né, no terceiro andar do Rio Design Center. Então tá. André, muito obrigado. E se você também tem algo a comunicar, nos procure aqui na TV Corcovado, Rua General Padilha, 134, São Cristóvão. Deixá-lo aqui. Negócios com o alfaiate do... D'Artagnan esteve na Bastilha à procura de Felipe. D'Artagnan, então ele já deve saber que o pássaro fugiu da gaiola. Pena que não saiba para onde foi. No momento, ele está cavalgando para a costa. Não podemos permitir que Felipe chegue a Paris. Liga de preço satânico. Queremos oferta disso. Nescau, farinha láctea e leite condensado Glória. Confira o roteiro econômico. Eu sou fanático. Por disco, nojento. Tem acompanhado a seleção da refrigeração cascadura que dia a dia vem conquistando novas vitórias. Sob o comando do técnico Júnior, a equipe acredita no Brasil e está torcendo por esse país. Refrigeração cascadura, matriz Padre Telêmaco 39, filial linha comercial Padre Telêmaco 38, filial ar-condicionado Padre Telêmaco 25, cascadura é claro. 594-9147, 594-9147, vendas a prazo. Refrigeração cascadura. Jeito Moleque é o mais novo LP de Zeca Pagodinho. Quando eu me lembro dos meus tempos de criança, jogo de botão ou de pelada, cara suja na calçada, calça curta e pé no chão, maneira, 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 maneira. Jeito Moleque com Zeca Pagodinho. À venda em LP e cassete. Os comentários e as análises das principais notícias do Brasil e do mundo acontecem no Record em Notícias. De segunda a sexta, ao meio-dia, sob o comando de Hélio Ansaldo. Record em Notícias, o jornal mais comentado da televisão. Quem sou eu? Oh.
Majestade, o senhor meu príncipe é o verdadeiro rei da França. As notícias e os fatos são discutidos e analisados pelos convidados no programa Plácido Ribeiro, o repórter. A cidade e seus problemas, como enfrentá-los? Os bastidores da política e outros campos debatidos por quem entende do assunto. Assista e fique sabendo da verdade. Plácido Ribeiro, o repórter. Sexta, 8:30 da noite. Oferecimento, Lojas Fabis, Tajucunã Divisórias e Consórcio Librão. Fafá, vamos aprender economia. Quem? E a... Feijão arco-íris, toucinho fumeiro e hambúrguer especial. Confira o roteiro econômico. Diz, salvador da pátria, nojento. Tenho acompanhado a seleção da refrigeração cascadura que dia a dia vem conquistando novas vitórias. Sob o comando do técnico Júnior, a equipe acredita no Brasil e está torcendo por esse país. Refrigeração cascadura, matriz Padre Telêmaco 39, filial linha comercial Padre Telêmaco 38, filial ar-condicionado Padre Telêmaco 25, cascadura é claro. 594-9147, 594-9147, vendas a prazo. Refrigeração cascadura. O Brasil está vencendo a inflação, assim como venceu tantas outras dificuldades ao longo de toda a sua história. Não deixar cair, até não deixar se dividir. Meu peito esconde encanto, o canto da paixão faz renascer. O amor que ainda existe na gente, a fé que nos faz insistentes. Eterno caso de amor, me faz vibrar de amor e paixão. Quero você feliz. É a força da solidariedade de um povo que não se entrega e não desiste de lutar. TV Corcovado, em 30 segundos, informa. A divulgação da inflação oficial de abril, medida pelo IPC, Índice de Preço ao Consumidor, deverá ser feita até a próxima sexta-feira, embora exista uma ameaça de atraso devido à greve dos funcionários do IBGE, Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística. A última estimativa, com base em 3 semanas de coleta de preços, apontava uma inflação entre 6,5% e 7%. Informou a TV Corcovado. A semelhança é realmente tão chocante? Poderia ser o irmão gêmeo. Difícil acreditar. Ouvi a história desse gêmeo, mas dizem que a criança morreu ao nascer. Contudo, tais mitos são suficientes para torná-lo uma ameaça, especialmente para homens ambiciosos como Fouquet. Ameaça ou vantagem? Tartanha, minha semelhança com o rei é tudo que existe atrás desses fatos estranhos. Um simples sim de sua parte é tudo o que preciso. Confie em mim. Meus amigos, eu aceito. Deus salve o rei. Deus salve o rei. Preço satânico. Queremos oferta disso. Mescal, farinha láctea e leite condensado Glória. Confira o roteiro econômico. Eu sou fanático por disco nojento.
tem acompanhado a seleção da refrigeração cascadura que dia a dia vem conquistando novas vitórias. Sob o comando do técnico Júnior, a equipe acredita no Brasil e está torcendo por esse país. Refrigeração cascadura, matriz Padre Telêmaco 39, filial linha comercial Padre Telêmaco 38, filial ar-condicionado Padre Telêmaco 25, cascadura é claro. 594-9147, 594-9147, vendas a prazo. Refrigeração cascadura. Cuidado com a calvície. Hair Club, no combate à queda dos cabelos, tratamento da caspa, seborreia, oleosidade, micose e má circulação sanguínea no couro cabeludo, transplante e implante, cirurgia da calvície, tratamento para homens e mulheres. Marque um exame grátis. Hair Club, a mais avançada técnica de tratamento no combate à calvície da América Latina. Jeito Moleque é o mais novo LP de Zeca Pagodinho. Quando eu me lembro dos meus tempos de criança, jogo de botão ou de pelada, cara suja na calçada, calça curta e pé no chão, maneira, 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 maneira. Jeito Moleque com Zeca Pagodinho. À venda em LP e cassete. Nos arredores de Los Angeles houve um lugar sinistro onde coisas muito estranhas aconteciam nas noites de lua cheia. Bill, acorda, tem uma coisa lá fora. Retiro dos Lobisomens. Oscar de efeitos visuais. Sessão Maracanã, nesta quinta, 9:30 da noite. Talvez entre no castelo como criado, mas vai sair como rei. Ah, se eu viver até lá, veja o que está fazendo. Mil perdões. Mais uma passada, peço-lhe. Obrigado. Pronto. Agora, o que acha disso? Ainda vejo o Felipe. Um momento, por favor. Um momento. O mais importante. O que vê agora? Um asno. Magnífico. Sua Majestade vai ficar... Nos sentiríamos mais seguros com o senhor ao nosso lado, por perto. Sou seu criado, Majestade. Querida. Até mais tarde. Leve-o de volta à Ilha São Marguerite, conforme as ordens do rei. Pelo amor de Deus, não! TV Corcovado, em 30 segundos, informa. Estamos aqui com a dona Esmeralda, moradora de São Cristóvão, da rua Itabuna, que veio fazer uma reclamação. Dona Esmeralda, por favor. Eu vim reclamar sobre respeito da Maluz Mercúrio e um lixo que está em frente a 164. Que está botando muito fedor e está prejudicando os moradores. Há quanto tempo esse lixo está lá? Já há muito tempo. Então, Maluz Mercúrio também. Vamos fazer um apelo a Conlurbe que atenda a reivindicação de Dona Esmeralda. A senhora repita o endereço, por favor, Dona Esmeralda. É 164, que está o lixo. Da rua? Itabuna, 164. Em São Cristóvão. Em São Cristóvão. Obrigada, Dona Esmeralda. Se você também tem alguma reclamação a fazer, por favor, nos procure aqui na TV Corcovado, Rua General Padilha, 134, São Cristóvão. Cuidado com a calvície. Hair Club, no combate à queda dos cabelos, tratamento da caspa, seborreia, oleosidade, micose e má circulação sanguínea no couro cabeludo, transplante e implante, cirurgia da calvície, tratamento para homens e mulheres. Marque um exame grátis. Hair Club, a mais avançada técnica de tratamento no combate à calvície da América Latina. Quando se perde a audição, perde-se o contato com a vida. Perde-se detalhes importantes e você começa a sentir-se isolado. Ouça com perfeição. Com a experiência,
de 40 anos no centro auditivo Telex, eu recomendo o uso do aparelho SciTech para que você possa ouvir bem o som da natureza. Faça-nos uma visita e ouça bem os sons da vida. Nossa natureza é patrimônio do povo brasileiro. Programa Nossa Natureza. Conservar para não perder. De segunda a sexta, 11h30 da noite, você vai ficar sabendo por que as coisas estão acontecendo. Marque um encontro com Murilo Neri e seus convidados. Toda a vida pública carioca estará em discussão num programa que vai mostrar todas as faces desta cidade. O Rio é Nosso, de segunda a sexta, 11h30 da noite. Oferecimento Dietil. Adoça como você gosta. Adoçante é Dietil.